conmigo, por favor. Ándale, ven. Ándale. Você esqueceu a bolsa. Obrigada. Te dejé aquí. ¿Dónde estabas? ¿Por qué tú no respondes a mi pregunta? Só quero saber aonde foi. Passei aqui 5 vezes e você não estava. Olha esse lugar! É um lixo! Você está num palácio. Olha pra mim quando eu tô falando. Olha pra mim quando eu estou falando. Por que tu não respondes a minha pergunta?